aqui quem falou é o João Vitor K. E hoje a gente veio mais preparado. A gente veio com um cão de caça. O Braddock. Ó, Vem segurar aí o Braddock. não pensem ele pelo tamanho dele. Segura aí. Segura aí. Esse bicho aqui arranca a perna de alguém se ele João quiser. Vitor, segura aí, tá? Esse bicho aqui... Ó, bota aqui na sua mão, bota isso aqui dentro da sua mão. Ó. Ah, entendi. Enquanto isso, vou Vem cá, Braddock. Nossa, até a parede vai cair toda. Braddock, tá sentindo alguma coisa? Ele tá planejando. Ô! Não vai atrás dessa tapioca de queijo, não. Daí, bora lá, me dá aí. Vamos ver o fantasma. Bora. Ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui na porta. Gente, o fantasma não tá aí, não. E a janela parou de se mexer. Gente, a janela parou de se mexer. Meu Deus! Meu Deus! Puta merda! Ai, meu Lembra de cantar no vídeo. Jesus Cristo. Tu vai ficar aqui amarrado até eu dizer se eu vou soltar o Braddock. Não sacrifica o bichinho, não. Não, só vou botar a corrente. Tudo que ele queria na vida é comer o Vitor. Aquele menino lá que me deixou puto. Mano, tu viu o papel caindo? Aí. Parabéns, João. Ele levou o segundo lugar de melhor peito do mundo. Uou! Quebra a cabrada. Alguém segura a balão pra quebrar um dos tijolos que estão... Segura a câmera. Segura aí. Deixa que eu seguro o Braddock, vai. Não, segura o Braddock. A parede vai cair toda. Tu ouviu isso? Meu... Vai, vai! Meu Deus! Gente, aconteceu alguma coisa. O João Vitor caiu do nada. Calma, a gente vai dar um corte. Calma aí, gente. Calma. Gente, ele caiu. Gente, chama o SAMU, chama a ambulância. O João Vitor caiu. Gente, chama o SAMU, inscritos. Ô, mano, vai te frescar. Olha pra quê? Tu tá de caixa. Não, porque o Braddock correu atrás de tu. Ele gosta de correr atrás da pessoa. E tu sabe disso, né? E tu sabe, né? Se ele correr e a gente estiver correndo, eu acho que a gente derruba a gente. Eu? Eu não vai ter pedido pro Braddock vir, não. É verdade. Gente, meu cachorro é valente. Não tem nada. Ele tem medo. Ele ainda brinca com papel. Se a gente faz agora, a gente chama um SAMU ou a ambulância? Ai, feio. Braddock, mal. Aí é que tu fala mal, ele, ó. É verdade, não era pra você chamar o Braddock. Porque o Braddock não Se sei. foi tu, mano, que trouxe. Por que tu me chama pra gravar esse vídeo com o Braddock? Ah, porque eu sabia que pensava que tu tinha 10 anos e sabia o que fazer, né? Eu não sei o que fazer, sou burro. Burro pra cagão, vou usar meu martelo. Meu martelo do Thor. Segura aqui, Vitor. Olha isso aqui. É o que eu vou fazer aqui, ó.
Fala aí, pessoal. Acabei de... Faz há pouco tempo que eu caí, mas agora já me limpei. Firo meu joelho, mas né? Depois deixou o Braddock. Mas... Isso aqui tem o nome da esposa. Hora de quebrar aquela parede. Vamos ver o Ô, que cara, deixa esse cachorro ali. Aonde? Ah, então eu vou deixar ele aqui. Mancha, ele vai ter que ficar segurando isso daí até o final do vídeo, é? Não. Vem, Brada, fica aí. Vem Se pra ele fugir, ele vai logo atrás da minha irmã, menino. Vem pra cá. Vai cá. Como eu vou prender o Braddock? Não dá, vai deixar ele na sua casa. Pronto, Braddock. Não, mas se quiser deixar ele aqui, é bom que acaba o vídeo logo. Vai cortar o vídeo? Primeiro eu vou quebrar essa parede, que é muito chato. Eita, eita. Nossa. Eita. Mas pra que tu trouxe esse martelo? Pra ver o que tem por trás desses tijolos. O Jorge, a gente não tá fazendo um vídeo de construção e demolição de parede, não. Ah, tá bem. Braddock é doido com o cachorro. Não dá, não. Não dá pra fazer vídeo com o Braddock não, não é? Dá não. Bicho, ele não sabe diferenciar. Ele não sabe não. Tu não ensina nada a ele, tu só fica assim, ó. Brinca com ele, depois vai se embora. Eu não gosto de ler. Deixa eu ver isso. Pronto, guardei ele. Tu ainda tá com esse martelo? Não tem nada a ver com o vídeo. É. Pra que tu vai trazer o martelo? Se é fantasma, não é monstro, não. Fantasma não se faz, não. Pra ver o que tem por trás. Só se tu abrir isso daí, o vovô te mata. Ih, já é. Mas o vovô disse que eu posso bater nas coisas. O Jota que está aí vai quebrar as casas. Tu queria saber o que tem fantasma aqui? E dá pra entrar, menino. Dá por onde? E esse cadeado aí? E esse cadeado aqui, ó. Dá pra quebrar isso daqui. Eu só pego uma serra, ó. Tu pega a serra e fica serrando aqui. É que entra. Ou tu serra a corrente, ou derrete ela, ou tu serra isso daqui, ó. Nossa, tô espirrando demais. Eu não sei o que fazer com essa parede. Eu não vou fazer nada. Então, esse martelo aqui vai ser inútil. Inútil. Se vai ser fantasma, fantasma não se fere. Será que eu consigo equilibrar uma tela assim? Vai Consigo, acabar não, quebrando o muito, pé. É muito pesado. É muito Vai acabar pesado. quebrando o pé. É verdade. Ai, essa ferida. Sim! O seu cachorro fugiu. Mentira. Foi sim. É mentira. Vai, foi. Tu abriu a porta da academia. Não, tá fechado. Mentira. Não, tá fechado. Eita. Tirou. Bora ver lá o que vai dar. Depois eu me limpar aqui da queda.
consulta comigo. Você... E Rapaz, aí, baixa, chega. Diabo é isso, macho. O que tá aí, acontecendo? Que o Vitor fica mentindo pra mim, que dizendo foi? que A eu... mentira que ele disse. Diga aí a O mentira Bradão que ele te disse. soltou. O Esse Bradão não nem toma. soltou. Aí o Jota. Oi, pronto. Aí o Jota. Quando ele disse assim, o Braddock se soltou. Você vai, olha. Não, Vitor, você se enganou, não se soltou, não. Pronto, não precisa ficar... Tá bom. Ei, Jota, bora lá terminar o vídeo. Ixi, tá vendo alguma coisa de ruim. É, parece que o som tá fugindo, depois aquele negócio que a gente botou ali dentro. Ainda tem mais buracos quebrados aqui, Giovanni. O dedo é outro buraco quebrado. Sou o construtor. Sempre aprendi a construir, eu sou nota 10 em construir. A gente nunca teve uma prova de construir, na verdade. Sim, eu tive. Tive não, Jota. Tu já teve matemática, isso parece. E robótica, ciência e português e matemática. Esse que é o pior em ciência. Sou pior e também tu tirou um 3 de ciência. Não sei Olha, por quê. olha, nem falaram as coisas que a gente tinha que estudar. É verdade, eu tirei um 4 porque eu estudei um pouquinho. Errou. Sabe por quê? Porque tu tinha um ponto extra. Tudo isso? É. Um outro ponto extra eu preferi gastar em tudinho na matemática. Parabéns. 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 Ali parece uma menininha construindo e cantando. Parabéns. Olha, para de brincar com esse martelo. É, eu queria... Ó, tem mais coisa que... Pode quebrar um muro. Tá bom, amor. Depois andar fica irritado vão atrás de tu e depois você não sabe por quê. Peraí. Vou quebrar o chão. Pessoal, hoje o vídeo foi mais chato porque eu me feri. Oi, isso aqui tá aberto. A gente botou um negócio ali que parece que espantou o fantasma mesmo. E agora... 9 vezes 9, 19 vezes... Aí, vamos zerar aqui o vídeo. Não disse porque isso daqui só quis pra trazer um martelo e ficar quebrando Gente, parede. isso aqui tem um buraco, ó. Porque eu testei. Claro, não é tudo tem um buraco, menina. É tijolo. Isso aqui tá mais aberto. Tchau, pessoal.